Você não está atrasado. Você está cansado de fingir que crescer era isso. Crescer dói de um jeito estranho, porque ninguém te ensinou a nomear essa dor. Não é um corte visível, não é uma perda clara, é um peso constante no peito, como se algo estivesse sempre fora do lugar. Você acorda e sente que está vivendo uma vida que não combinou com você. Ri em conversas que não te dizem nada. Concorda com coisas que não fazem sentido só para evitar o silêncio. Às vezes se sente velho demais para sonhar e novo demais para desistir. Existe uma confusão permanente entre o que você sente e o que você consegue explicar. Um cansaço que não passa com sono. Uma solidão que aparece mesmo quando tem gente por perto. Você não quer morrer, mas também não sabe muito bem por que continua. E o pior, você se culpa por isso. Acha que tem algo errado com você. Que todo mundo entendeu como viver, menos você. A verdade que ninguém gosta de admitir é que crescer não é ganhar liberdade. É perder ilusões uma por uma. Você cresce acreditando que esforço seria recompensado, que as pessoas seriam justas, que o mundo teria algum tipo de coerência. Mas aí você percebe que quem fala mais alto vence, que quem mente melhor avança, que ser sensível vira fraqueza, que o tempo te engole sem pedir permissão. Você percebe que o sistema não quer que você pense, só que funcione. Não quer que você sinta, só que produza. Não quer que você seja inteiro, só que seja útil. E quando você não se encaixa, a culpa cai sobre você. Dizem que você é fraco, dramático, confuso demais. Ninguém te avisou que crescer seria aprender a engolir coisas todos os dias. Sonhos, opiniões, partes de si. E ninguém fala do luto silencioso que isso causa. Dentro de você nasce um conflito que quase ninguém vê. Existe quem você é quando está sozinho e quem você se torna quando sai de casa. Existe o que você pensa e o que você diz, o que você sente e o que você mostra. Você aprende a se adaptar para sobreviver, a rir quando quer ficar quieto, a dizer tá tudo bem quando não está, a se tornar aceitável. E aos poucos essa versão falsa começa a ocupar tanto espaço que você mal reconhece a original. Às vezes você se olha no espelho e sente uma distância estranha, como se estivesse observando alguém que fez escolhas por você, e talvez tenha feito mesmo. Porque crescer também é perceber que muitas vezes você não escolheu, você foi empurrado, pelo medo, pela necessidade, pela expectativa dos outros. E agora vive tentando justificar uma vida que não sente como sua. O problema não é você estar perdido, o problema é te fazerem acreditar que estar perdido é um defeito. Crescer dói porque exige que você aceite coisas que não escolheu, limites, frustrações, contradições. Você descobre que não será tudo o que imaginou, que o mundo não vai parar para te ouvir, que nem todo esforço muda o resultado, e isso quebra algo por dentro, não de forma dramática, mas lenta, silenciosa. Você continua funcionando, mas por dentro algo vai ficando oco, e quando tenta falar sobre isso, parece exagero. Dizem para você ser grato, ser forte, seguir em frente, como se sentir vazio fosse falta de caráter, como se questionar fosse ingratidão. Então você guarda, engole, e aprende a viver com esse nó permanente na garganta. Talvez crescer seja isso que ninguém quer dizer em voz alta, aceitar que a vida não vai se explicar para você, que não existe manual, que não existe fase em que tudo finalmente faz sentido. Existe só esse incômodo constante entre o que você é e o que o mundo exige. E a pergunta que fica não é como resolver isso, é mais desconfortável, é mais profunda, é algo que você talvez ainda não tenha coragem de responder. Quanto de você vai precisar desaparecer para que essa vida continue funcionando? Essa pergunta não vem gritando, ela vem em silêncio. Aparece quando você percebe que já não reage como antes. Quando algo que te machucaria profundamente hoje só cansa. Quando você começa a normalizar o que antes parecia absurdo. Você chama isso de maturidade, mas no fundo sente que é desistência disfarçada. Pequenas partes de você vão sendo deixadas para trás sem cerimônia. Aquela curiosidade que fazia perguntas demais. Aquela sensibilidade que sentia tudo com intensidade. Aquela indignação que não aceitava qualquer coisa. Você não matou essas partes de uma vez. Você só parou de alimentá-las. E um dia percebe que elas estão fracas demais para falar. Crescer, às vezes, é assistir a esse desaparecimento lento sem saber se deveria lutar contra ele ou aceitar como inevitável. Existe um medo constante de ir fundo demais e não voltar igual. Por isso você se distrai, preenche o tempo, enche a cabeça de barulho, rolagens infinitas, conversas rasas, metas que não aquecem o peito. Tudo para não encarar o vazio de frente. Porque quando o silêncio vem, ele cobra. Ele pergunta quem você está se tornando. Pergunta por que você aceita tão pouco de si mesmo. Pergunta quando foi que você decidiu diminuir para caber. E você sente vontade de responder, mas não sabe por onde começar. Porque responder exigiria honestidade. E honestidade nesse mundo custa caro. Às vezes custa relações. Às vezes custa estabilidade. Às vezes custa a imagem que criaram de você e que você aprendeu a proteger.
No fundo, você sabe que continuar funcionando não é o mesmo que estar vivo. Você sabe quando está só sobrevivendo. O corpo vai, a mente vai, mas algo fica sempre atrasado. Uma sensação de que você está vivendo uma versão provisória da própria existência, esperando um momento melhor que nunca chega. E enquanto espera, aceita as pequenas migalhas de sentido, pequenos alívios, pequenas distrações. Crescer te ensinou a negociar com a própria dor, não a resolvê-la. Te ensinou a suportar. E suportar vira virtude quando ninguém quer lidar com o que sente. Mas existe um custo invisível nisso. Um dia você acorda e percebe que sabe viver, mas não sabe mais desejar. Talvez a pergunta não seja quanto de você vai desaparecer. Talvez seja se no fim vai sobrar alguém que ainda se reconheça. Porque crescer não é só ganhar responsabilidades. É decidir todos os dias se você vai continuar se afastando de si mesmo para manter tudo em ordem, ou se, em algum ponto, vai aceitar o caos de ser quem você realmente é.